a city. This is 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 a city whose skyline has offered immigrants their first glimpse of freedom. Their first glimpse of freedom. Their first glimpse of freedom. Esta performance é uma performance que foi originalmente concebida em 2009. E que foi realizada já por várias vezes, sempre com algumas variações. E ela parte da justaposição de duas coisas. Uma, são dois discursos proferidos em 2008 e depois em 2010. O primeiro por George W. Bush e o segundo por Barack Obama. Our country has been through a terrible trial. More than 8 million people have lost their jobs. Countless small businesses have had to shut their doors. Thank you very much. Everybody, please have a seat. Thank you very much. Well, thank you. It is good to be back. E o segundo elemento que vai ser justaposto é um conjunto de travelings e zooms sobre o planeta Terra, usando a aplicação do Google Earth. E essa justaposição é o centro, é o cerne desta peça. A minha intervenção é uma espécie de repetição, um eco de fragmentos desses discursos. Os países acumularam enormes quantidades em ahorros e buscaram lugares seguros onde invertir-los. The financial crisis was ignited when booming housing markets began to decline. Estas duas formas de representação criam uma imagem total do planeta. Por um lado, como forma de organização das sociedades, da organização política das sociedades, e, por outro lado, uma representação que tem um grande poder técnico de sedução relativamente à nossa forma de pensarmos o mundo hoje. Outra ideia tem que ver com uma certa dimensão de sublime que estes dispositivos de ponto de vista de satélite e, sobretudo, a simulação do voo, a simulação de uma perspectiva que, de certa maneira, de voltar a ver, digamos assim, a própria beleza da Terra através daquelas imagens. E, de certa maneira, a peça baseia-se na criação de uma relação de tensão entre a percepção do mundo que é construída através do discurso sobre a organização económica da humanidade e a organização das sociedades, e depois uma visão do planeta sem marcas. O resultado é certamente um ponto de interrogação, não é? E esse ponto de interrogação é o objetivo da performance. Everybody, please have a seat. Thank you very much. Well, thank you. It is good to be back.